Um dos mandamentos bíblicos é não matarás. Cristo admoesta contra o uso da violência e, inclusive, interrompe algumas vezes no Evangelho o uso da violência. Nós, evangélicos antifascistas, antirracistas, feministas e que lutam contra a desigualdade social, somos anti-Bolsonaro. E nos colocamos contra lideranças de comunidade de fé que querem aterrorizar a sua comunidade, fazendo com que elas usem esse voto de violência. Você, que está sofrendo pressão na sua comunidade de fé, saiba que você não está sozinho. Nós, evangélicos, somos contra a violência, o medo e o ódio na política. Somos cristãos. Bolsonaro jamais. Bolsonaro não.